fazer aqui o teste da lixa. Comprei no Mercado Livre, veio 30 lixa. Achei bom, R$ 69,00, já incluindo o frete. Essa aqui é um projeto que eu estou fazendo aqui de uma banquinha no notebook, aqui de casa. Uma mesinha bem simples. Eu passei uma massinha nela para tapar aqui alguns buraquinhos, falta dar ainda a segunda mão ainda. Mas isso aqui é para falar futuramente, vou falar melhor sobre essa banquinha aqui quando eu concluir ela. Que aqui é só o tampo, onde eu vou fazer as perninhas. E aqui é o teste das lixas e da pecinha aqui, falar se é boa ou se não é, né? Fazer o teste. Essa aqui foi a lixa com grão 80. Vou colocar uma mais 220. Aqui 150. 120. Vamos para uma 120 agora. Aqui, pessoal, na lateral eu vou lixar manualmente, porque tem um acabamento aqui colonial que eu fiz, aí eu não quero estragar com a máquina.
Vamos para a lixinha 150 agora. Vamos agora com a 220. Isso aqui, pessoal, é só um demonstrativo, tá? Para mostrar assim a agilidade que você tem com a maquininha assim, com o véu. Se você não tá tendo que colar com aquela cola, tem que esperar um pouco. Se fosse fazer isso aqui manual, gente, eu ia demorar aqui muito tempo, ia cansar meus braços e tal. Fica um acabamento melhor. Vamos para agora 220 agora. Pessoal, muito bom. Ficou bem lisinho. Esse aqui é um tampo que eu estou fazendo para o notebook. Feito de pallet que eu achei. Aí desmontei o pallet e fiz. Só falta fazer os pezinhos para a gente começar a usar. Mas é só para uso aqui de casa mesmo. Obrigado aí, viu, pessoal?